aí, galera, eu sou o PG. Aqui domingo de sol maravilhoso, família reunida, galera toda se preparando para uma maior emoção. Aí, PG. É, o Dezão. Junto. E aí, de quem foi essa ideia louca aí? Bom, a ideia é coletiva, mas quem agita é esse aqui, ó. Olha, vamos já apontar. Os coletivos loucos e o pirado da turma aí. É isso aí. Que agita. É, um sonho é uma loucura. É sonho, ah, é isso aí, moçada. É isso aí, obrigado por ter vindo saltar com a nossa escola e bom salto para nós dois, né? Aliás, para todos nós, né? Obrigado, foi dela. É, galera, é isso aí. Não, vou apertar. Bora lá. Bora. Sobe e olha pra mim, vai lá. Aí, ó. É isso aí, garoto! Voar! Tá na hora! É, agora tá na hora de voar, depois saltar! Só tem um degrau aí na porta, hein? Bom, é fácil! Ah.
aí, garoto. Valeu, valeu, galera. E aí, a melhor parte, qual foi a melhor parte? Toda, cara, descida, apertura, navegar. É isso aí, galera. Vem curtir isso aí, ó. Valeu, valeu, valeu. Valeu, garoto. Aí, Igão.